E eu sei que eu tô atrasada, hoje o vlog vai começar. Meu anel tá onde? Não sei. Putz, um colar, eu vou pegar um colar. Sim, eu tô atrasada pra ir pro Sumire Show. O vlog começa assim, todo corrido, porque era pra eu levantar às 6 horas, eu levantei 20 pra 7, tá? Porque minha avó me acordou. Então pensa na correria que tá, que já era pra eu ter saído de casa, tô com a bota desamarrada. Você entendeu? Vocês entendem minha correria? Tá, tipo, muito grande, tá? Eu peguei um colar. Bom, então, agora eu tô terminando, eu vou subir pra minha avó pra tomar café e sair correndo pra encontrar a Ingrid. Depois eu mostro o look direitinho, como é que eu tô, porque tá uma correria só. E eu tô levando malão, ó, porque tem câmera, tem uma parte de coisa. Então, peguei. Então, ai, cai não, fio. Então é isso, galera. Até... Oi, gente. Depois da correria da manhã, que eu acordei atrasada, eu ainda consegui chegar às 8h30 no Tatuapé. No Tatuapé não, no Tietê. Sim, a Ingrid tá aqui, se... Tá fazendo o quê? Oi, gente. É que a minha bolsa tá estourando, então eu vou grampear, porque, né... É o jeito. É, gente, já me encontrei com ela, agora falta se arrumar, passar maquiagem, enfim, sabe? Porque eu vi uma parte de gente arrumada, assim, e eu não tô... Olha que bonito. E eu ainda acho que eu fiz cagada na sobrancelha ontem à noite. Eu não sei se tá legal, não sei se tá certo, mas tudo bem. Fazer o que, amigo, né? Fala aí, Ingrid. Oi, gente, tudo bem? Acessem meu canal, Ingrid Catarini. Vai estar aqui no box de informações. Isso, tá? E é sobre maquiagem. Assim, se eu não esquecer, né? Porque normalmente eu sempre esqueço de colocar. Não, tudo bem. É Ingrid Catarini, vocês acham? É fácil de achar. Então, e aí a gente vai aproveitar, vai fazer muita zoeira. Tô branca, mas... Porque será da luz de lá? Porque eu também tô branca. Deve ser. Mas é isso aí por enquanto. Eu tô com sono, porque eu dormi muito mal. Eu dormi acho que era mais de meia-noite. Eu também, então, porque eu fui atrás de ônibus e não achei, e no fim o ônibus estava aqui esperando a gente. Eu falei pra ela que sempre tem um ônibus esperando. E vazio ainda, porque agora vai encher, ó. Vai encher. Então é isso, gente. Então tá, beijinho, até mais tarde. A gente tá aqui, e a dona bonita tá se arrumando aqui no chão mesmo. Eu expliquei, né, porque eu tô me arrumando aqui. No chão, olha, gente. A elegância da pessoa. Ah, cara, é o seguinte, quando a gente não tem cão, a gente caça com gato. E se não tem gato, caça com peixe, e é isso aí. Peixe? É, a gente se vira, meu bem. Mas só se comer o peixe, né? Não, não gosto de peixe. Eu também não. A gente se vira, né? É isso aí. Dilema de uma cacheada é você ajeitar o cabelo pra qualquer coisa. E sim, a dignidade da pessoa voltou, só falta o batom. Lógico que a Ingrid fez a maior parte do processo, né? Porque se não fosse por ela, eu juro que eu ficaria aqui meio ano se maquiando. Eu acho que eu vou usar batom vermelho, porque voltei depois de 900 camadas de batom pra ficar com alguma cor, né? Eu cortei. Agora sim, com a dignidade pronta pra jogo. Acho que agora a gente pode entrar. Acho que agora a gente vai entrar, né? Porque eu já tô pronta e meu cabelo tá de qualquer jeito. Eu vou ficar jogando de um lado pro outro, porque acho que sim, e vai lá. E sei lá, cara. Meu cabelo tá bom hoje. Não sei. Meu cabelo não tá bom. Depois eu gravo mais... Então, eu acabei de ganhar um brinde da Visagem. Eu sempre uso produtos da Visagem, né? Coca! Coca, cocô. Bom dia. Oi, obrigada. Obrigada. Mais um brindezinho, olha que legal. Então, esse é um desamarelador, só que eu não uso desamarelador. Peraí, assim, eu não uso desamarelador, então... Não sei como parei, mas obrigado mesmo assim o pessoal da Visagem, a Vanessa principalmente, porque ela que me apresentou. E aí, por enquanto é isso. Verei o que eu farei, vou guardar, lógico. Mas obrigado mais uma vez, viu? Porque o pessoal da Visagem sempre é muito atencioso. Agradeço. Nós temos uns canais na pele, gente, chamada de aquaporinas. Quem já estudou aqui sabe, né? A gente tem uns canais de água e quanto mais aquaporinas você tem na sua pele, mais hidratada a sua pele fica. E uma pele hidratada, gente, ela tem volume, ela tem uma aparência de jovem, né? Mais saudável, ela fica mais lisinha. Tá? Pra ver a Bia e depois a gente vai correr pra ver se consegue ver a Evelyn, né? Ingrid. Acho que é meio-dia também. Não, acho que é meio-dia e meia, tá? Vê o papel aí? Não, mas não, meio-dia e meia. Se liga no quanto de gente que tem. E, gente, olha com quem eu tô, com a Mai, que eu já tava conversando há um tempo. E ela de novo, enfim, ela já não importa mais. Não importa sim, eu sou super importante, gente. Então, a gente tá aqui esperando a Bia. Não, peraí, vamos trocar de lado, porque é só você. Ah, melhorou! Ai, sim. Agora sim, só tô com medo do meu celular cair. Então, a gente tá esperando a Bia, né? Aqui, a gente já subiu um lance de escada, agora é só esperar e filmar. E filmar, e é isso aí. A gente vai tirar foto. Ó, tu tá comendo aqui, ó. Olha que gorda. E a primeira? Que foi? Ai, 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 não, pera. Ficar de mochila não dá, peraí. Oi, gente, tudo bem? Ela vai ficar parecendo um cachorro. A Ingrid aqui de novo. Ah? Oi, Bia Glamour. Meu blog de Glamour. Opa, como é que é? Desculpa, cortei. Bia Glamour, meu blog. Eu cheguei lá, eu vou tentar colocar aqui embaixo, porque se eu lembrar, né? Porque eu sou muito esquecida, qualquer coisa tá aqui na tela. Tá? O Glau que tá aqui do outro, dos outros, conseguiu. Blog. Gente, meu blog é o blog do Glau, tá? Só colocar lá, Glau Duarte, que vocês vão achar tudo! Gente, ele tá aqui! O Glau, ele tá desde o outro com a Evelyn. Ah, tá pedindo pra fazer. E assim, ai! Fila! Já que vai ter o encontrinho da Evelyn, a gente tá segurando aqui. A gente é a primeira da fila. Na verdade, ela é a primeira da fila, eu sou a segunda. Não interessa, a gente somos as primeiras da fila, tá? E assim, eu ia fazer um barraco sim, porque tem gente querendo pôr na fila, isso não é certo, sabe? A menina fez até carinho de nojo, isso mudou, tá bom? Ok! Uma salva de palmas aqui, pessoal, uma salva de palmas. Vou esperar, não vou ficar de novo 7 horas na fila que nem eu fiquei no outro encontro da Evelyn, tá? Então, hoje eu vou ser a primeira e é isso aí, beleza? Beijos! Estou muito feliz de estar aqui, vou esperar vocês, os da Vult. É tudo vaquinha mesmo. Gente, obrigada. Olha, postem uma foto com a hashtag VultSumire, que no final a foto mais criativa da vaquinha, mais criativa do Vacutinho, vai ganhar um kit super roubado da Vult, tá bom? Beijo para todos, Oi? Gente, ou tchau, né? Bom, estamos indo pra casa agora. Tá, tipo, todo mundo morto, meus pés estão doendo. Eu falei que a mega loja é ali, ó. Mas é aquela loja super pequena. É, tipo, tá escrito mega loja, mas nem é tão grande assim. É minúsculo. Tá. Mas é isso aí. Eu quero ver a gente conseguir pegar o ônibus agora, porque eu acho que tá cheio, olha lá. É, deve tá cheio, mas fazer o que? A vida. E, bom, teve seus prós e contras hoje, mas foi bom de qualquer forma. A feira em si não tem nada pra fazer, nada, é minúscula, mas é legal pra você que se divertir, conhecer as blogueiras e se divertir e conhecer pessoas. Fora que também tem algumas lojas lá aqui que são grandes, então isso é bom, né? Porque se você quer comprar as coisas, acho que os preços aqui são... Tudo bem, acho que vão ser um pouquinho maiores. Não, acho que vão ser um pouquinho maiores, mas vale a pena, porque de certa forma, dependendo de quanto você cobra, você consegue algum desconto. E acho que tem gente chegando ainda. Tem muita gente chegando. Tem gente que vem só pro show. Verdade. E é isso aí, galera. É isso aí, tá acabando. Tá acabando. E eu tô cansada, tô indo pra casa, vou arrumar minhas coisas.